Muita gente tá vindo nos meus vídeos perguntar qual a melhor arma do Super People, quais as melhores habilidades. Então, senhoras e senhores, no vídeo de hoje eu vou falar as minhas armas favoritas, que são as armas que me ajudaram a ter um desempenho melhor, mas isso não é definitivo e eu vou explicar tudo nesse vídeo. Eu sou o Patife, e se você quiser mais conteúdo de Super People, não esquece de se inscrever aqui no canal, deixar o seu like e um comentário bem bacana. Por conta dos strikes do canal, meu alcance caiu muito, o YouTube me deu uma porradona, mas o pessoal tá meio engajado, meio envolvido com o Super People, e eu acho que é um conteúdo que eu realmente posso agregar alguma coisa ao jogo nesse comecinho dele, até pros lançamentos, né, pro lançamento oficial e tudo mais. Certo, manos? Então, vamos lá. Antes de começar, eu preciso só falar uma coisa sobre o game. Toda vez que você começa, seu personagem vai ter alguma arma que é específica dele. Ou seja, você vai abrir a sua caixa de suprimentos e vai ter uma versão muito boa daquela arma naquela caixa, e o seu personagem vai ter bônus ao usar aquela arma. E esse bônus, às vezes, é muito bom. Tipo, 30% de dano se você usar a arma X ou a arma Y. Então, a questão situacional é que, primeiro ponto, sempre alguma arma vai ter um desempenho melhor na mão do seu personagem, tá? E acho que esse é um fator que você tem que levar em consideração na hora que você for jogar. O segundo ponto a levar em consideração é a distância de combate, tá? Que também vai mudar bastante como que você vai utilizar essas armas. E aí depois tem a questão da preferência própria também, tá? Uma outra parada também é que no Super People você não tem muito controle sobre o que vai acontecer no jogo. Não é que nem tipo Warzone, que você tem o seu loadout pronto. Você vai achar a arma e vai tentar montar ela. Então às vezes ela não vai ficar do jeito ideal. Às vezes a arma que seu personagem vai usar é uma arma que você não gosta, tipo uma 12, e você quer jogar de assalto. Então assim, você tem que pensar no Super People a longo prazo. Você tem que montar um loadout bom, completo, né? Então que você consiga trocar de média, curta e longa distância. Você não sabe o que vai acontecer nas safes. E além de tudo, você tem que ter na sua cabeça que você não tem controle total do game. Então é bom ser versátil, é bom saber se adaptar. E esse vídeo aqui, ele é muito sobre a minha experiência pessoal com o jogo, sobre as armas que eu gostei de utilizar mais, sobre as armas que de alguma maneira eu senti que nesse começo eu consegui ter um desempenho um pouco melhor. E beleza, eu gosto muito de fazer o conflito médio-curto, tá? Eu não me dei bem no longo alcance nesse jogo. Eu achei as armas de precisão muito difíceis. No Super People você tem 2 fuzis de precisão e 3 DMRs, tá? Que são, mano, que são armas que dá pra você, que na questão você vai usar à distância, mas são categorias diferentes. No fuzil de precisão você tem a AK e a X40A1. Eu acho que é assim que fala, é a X40A1. A X40A1, ela parece ser uma arma mais forte, mas eu achei a AK bem funcional. Tá? Ela tem um pente legal, ela tem bastante attachment, você acha ela fácil pelo negócio, e ela é bem precisa. Então, na linha de longa distância, o fuzil de precisão AK eu acho que é melhor. Mas a distância, o que eu prefiro mesmo, é a SKS. A SKS tá muito boa. O dano dela é consideravelmente ok, e ela tem um alcance muito bom, ela tem um fire rate muito bom, e se você achar os attachments, ela tem um recoil ok. Então, a minha arma favorita à distância, que nesse jogo é a distância que eu menos gosto de jogar, é a SKS. Eu achei ela versátil, ela funciona também pra média, e ela tem um dano bem legal, e se você consegue acertar bastante headshot, você vai derrubar seus adversários bem rápido. Então, fica a minha dica aí de arma à distância. A minha favorita é a SKS, é a que eu consigo ter mais versatilidade. Escopetas, eu testei algumas, vocês já viram aqui, eu não sei se cheguei a postar vídeo de escopeta. A que eu mais gostei de usar foi a R80, por falta de opção melhor. Essa é a real. Eu não gosto muito da SP por causa dos 2 tiros. A SK12 eu acho que ela acaba dando um pouco dano. Então a minha favorita é a R870 das escopetas. Ainda assim, é questionável, porque eu não fui muito fã de escopeta não. Mas no começo do early game ela dá uma boa salvada. Aí eu vou pular agora pra fuzis de assalto. Eu não vou falar de SMG ainda. Fuzil de assalto é um papo bem complexo. Cada um tem a sua preferência. Eu tô vendo bastante gente jogando muito bem com a AKM. Ela tem um dano muito alto, ela tem um alcance legal, ela é versátil, e eu vejo o pessoal dando muita bala. Eu apanho muito pra pessoas de AKM, mas eu não consigo jogar de AKM, tá? Eu jogo mal de AKM, é por isso que eu falei que esse vídeo ia ser muito pessoal. Ainda assim, apesar de eu jogar mal, sempre que eu vejo uma AKM, alguma outra arma, eu tenho que pegar pra treinar, pra tentar melhorar a minha mira, pra tentar entender melhor o recoil dessa arma, a questão de distância, de caimento, porque se eu ficar fugindo das armas que eu não me dou bem, eu não vou conseguir me adaptar bem a todas as situações do jogo. Então, quando o assunto for AKM, eu realmente recomendo que você teste, porque eu vi o pessoal dando muita bala de AKM, apesar de eu não gostar muito bem. Fuzil de assalto, eu vou ter sempre que parar um pouquinho pra conversar um pouco mais, porque, mano, é a base, a arma main de todo jogo, né? Então, tipo, você tem um fuzil de assalto e uma secundária, porque a fuzil de assalto ela vai ser versátil, ela vai funcionar média, curta, longa, média sendo a prioridade dela, mas é por isso que, mano, fuzil de assalto a gente sempre tem que parar e trocar uma ideia mais profunda, porque eu acho que é onde o bagulho fica mais distinto de cada um. A M416S, ela está completamente estável, como ela normalmente é em todos os jogos. Ela é muito boa, ela tem uma ADS muito rápida, ela tem um alcance decente, ela tem um controle de recoil muito fácil, ela tem bastante attachment, é uma baita
arma. Quando você tiver entre os seus fuzis de escolha, priorize os que tiverem mais raridade. Porque, por exemplo, uma M416 roxa, a rara, ela vai dar 22,4 de dano. Uma AKM roxa vai dar 25 de dano. Uma AKM laranja, que é um nível superior, vai dar 26. Enquanto a M4 laranja vai dar 23,5. Ou seja, uma M4 laranja vai dar 23,5 e uma AKM roxa vai dar 25. Por 1,5 de distância, você tem um fire rate e um controle maior na M4. Então, sempre que você for escolher entre uma arma roxa e uma arma vermelha, dourada, que seja, você sempre vai pra arma melhor, entendeu? Ah, eu tô com uma arma azul ou uma roxa, Patife, vai pra roxa. Tô com uma arma normal e uma verde, vai pra verde. É muito importante você trocar por armas de categoria maior, principalmente quando elas estiverem na mesma linha. A 12, a SMG é uma coisa. Mas agora, fuzil de assalto é sempre legal, tipo, pô, vou trocar o meu fuzil, troca por um fuzil que tenha uma raridade melhor, porque ele vai compensar os pontos da outra e vai ser uma arma melhor. A não ser que você esteja planejando upgrades, que é uma coisa que nesse jogo é totalmente viável. Certo? Tem a M16A4, eu não gostei. Eu tava acostumado a jogar com a M16 long range, eu não consegui me adaptar no Super People com long range da M16, porque o burst dela é muito forte, balança muito a arma e eu erro muito. Porém, de perto, ela é extremamente funcional, tá? Ela tem uma taxa de dano legal, você coloca uma mira curta nela, melhor ainda, porque ela vai tremer menos e você vai acertar muitos tiros. A M16 funciona muito se você tiver a habilidade de roaming, aquela habilidade que o tiro segue um pouco o seu adversário, tipo, é muito pouco, é bem sutil, mas já vai te ajudar a acertar vários tiros da rajada, e aí duas rajadinhas normalmente você vai eliminar os seus inimigos. A SKAR H é a minha favorita, tá? E aí a gente chegou. Como nesse vídeo é as minhas favoritas, então eu falei da SKS, é a minha favorita, e aí se eu conseguisse montar algum outro loot seria a SKAR H. Eu gosto muito da SKAR H nesse jogo. O dano dela tá muito alto, o recoil dela tá fácil de controlar se você tiver os attachments certo. Ela tá bonita, ela é versátil, ela é prática, é uma arma sensacional. Eu recomendo muito que se você tiver a chance de jogar de SKAR H, joga de SKAR H. Eu tenho certeza que você vai gostar. Eu coloco normalmente miras curtas nela, mas até uma mira 2x vai funcionar muito bem pros turn-ons e tudo mais. Tem a G3, que a gente conhece, mano, que eu conheço como FAL, mas ela chama G3 no Super People, eu não sei porquê. Ela é muito boa, ela tem um dano muito alto, mas eu tenho bastante dificuldade pra controlar ela. Na minha vista, ela entra tipo pra o que é a AKM, sabe? O pente dela, se não me engano, ele é um pouco mais curto, ele tem 20 balas, que nem o da SKAR H, mas o negócio é que eu tenho muita dificuldade de controlar o recoil dela. A G3 é uma arma que eu prometo treinar um pouco mais, eu usei ela muito pouco ainda também pra falar alguma coisa. E tem a F2000, que eu achei uma arma muito legal, e ela é muito prática pro curto médio, tá? Ela é melhor pro curto médio, enquanto a SKAR H vai, enquanto uma AK vai ser melhor pro médio longo, a F2000 vai ser melhor pro curto médio. Então, é uma arma também muito boa. Todos os rifles de assalto são bem equilibrados. É aquilo, o seu loadout sempre vai ter que ter um rifle de assalto, mano. Vai ter, obviamente, muitas situações que você vai estar com uma SKAR e uma SMG, que eu ainda vou falar da SMG, porque aí, pra mim, é o top tier de armas no jogo. Então, vamos lá. Falei, então, minha favorita SKAR H e a minha least favorite, que é o menos gosta é a AKM, mas todas são boas, todas são equilibradas. Lembrando que eu não tô cravando o que é melhor estatisticamente ou não, eu tô falando da minha impressão, tá? Das armas que eu tenho um desempenho melhor. Submetralhadoras. Uzi Pro. A Uzi é muito boa, mas o fire rate dela é muito alto, a cadência dela é muito alta, então o pente acaba muito rápido. Ela vale muito a pena porque se derrete os caras, mas você precisa do expansor de munição. A UMP, eu vou falar por último, que ela é a melhor SMG do jogo. Vamos falar da Vector. A Vector, mesma coisa, pente muito curto, cadência muito alta, zero pente muito rápido. Se você tiver um extensor, você vai derreter os caras. Eu consegui fazer umas boas trocas a média, curta média com a Vector. Funciona. A recoil dela é bom, o alcance dela é ok. Então é uma arma que se você quiser jogar também, ela funciona bem. A segunda melhor, na minha opinião, é a MP5 SD. A MP5 tá bem gostosa, ela já vem silenciada, pelo que eu entendi, porque ela é SD, então sempre que você trombar ela, ela tá silenciada. Eu não sei se era coincidência, mas enfim, ela é uma arma muito boa pra close. Lembrando que as SMGs estão todas muito boas. O loadout que eu tô tentando usar mais é rifle de assalto com SMG. Tá funcionando bem pra mim, é quando eu jogo um pouquinho melhor. E aí, se eu tiver que, pô, puxar uma arma à distância, aí depende do meu assalto. Então, por exemplo, se eu tô com uma AKM, aí, e uma AKM e uma MP5, aí eu provavelmente vou dropar a AKM pra pegar a CAR, que eu preciso jogar de CAR. Agora, se eu tiver com uma F2000 ou com uma SKAR, aí eu vou provavelmente dropar a SMG pra pegar uma arma longa e usar a assalto de curta. Então, você tem que fazer essa compensação na hora que você for montar o seu loadout.
loadout. E levando em consideração também a arma que seu personagem vai ter bônus, tá? Aí tem a PPSH. Eu acho a PPSH fenomenal. Fenomenal, a arma é muito boa. O mais legal da PPSH é que, pelo menos às vezes que eu achei, ela tava usando a munição 762. Eu nem sei se isso tá certo. Então, uma PPSH vai conversar muito bem se você tiver com uma AK ou com uma própria SCAR H. Então, se eu tiver com a SCAR H e achar uma PPSH, eu tô feito, porque eu fico com o mesmo conjunto de munição para as duas armas e eu tenho aí um range muito alto de combate, só perdendo mesmo pra snipers. E aí, a melhor SMG é a UMP, tá? A UMP9 é muito forte, eu não sei porquê. O dano dessa arma é muito rápido, o fire rate dela é muito bom. Seu personagem fica com uma habilidade muito boa. Mano, ela é muito boa. Então, é meu top 2 aí, fica UMP e PPSH41, priorizando sempre a raridade delas. Os meus loadouts estão indo pra sim. Então, eu tenho que pegar a Assault pra média e a SMG pra curta. E, mano, super tá funcionando. Tô conseguindo ter um desempenho legal. Não tô ganhando muitas partidas ainda. Mas às vezes que eu puxei fuzis de precisão, que não fosse a SKS, eu sempre erro muito. Então eu tenho desempenhos ainda piores quando eu não tô com essas armas. E eu espero que assim eu tenha ranqueado a minha visão das armas nesse momento pra vocês. Eu tô nível 10, eu tô muito no comecinho do jogo ainda. Tenho, mano, muita coisa pra aprender, muita coisa pra jogar. Mas eu acho que aqui já é uma boa base pra você que tá na dúvida, que queria trocar uma ideia, que queria saber um pouco mais de que arma você gostaria de usar no game. Fechou? Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, manda um comentário bem maneiro. Muito obrigado. Eu espero vocês na próxima. Um beijo do Patife. Até lá. É nóis.